A gente volta a falar sobre o caso da Barra do Camacho em Jaguaruna, que mostramos recentemente. Uma reunião que vai acontecer amanhã na Assembleia Legislativa pode garantir recursos importantes para as obras de desassoreamento no local. A situação da Barra do Camacho pode começar a ser solucionada em breve. O presidente da Comissão de Pesca e Aquicultura da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado Felipe Estevão, se reuniu com representantes do governo para discutir ações para o desassoreamento do canal que liga a Lagoa Jaguaruna ao oceano. As tratativas, a princípio, tiveram bons resultados. Segundo o deputado Felipe Estevão, a LESC disponibilizou um recurso em torno de 4 milhões de reais para ser utilizado em obras de dragagem da Barra do Camacho. A autorização agora dependerá do presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Na época, a LESC passou ao governo do estado 30 milhões de reais, algo em torno de 30 milhões. Desses 30 milhões, nós descobrimos que tinha um recurso de quase 4 ainda parado na Defesa Civil, lá da época do governo Moisés. E conversando com o secretário da Defesa Civil, ele disse que era possível, já que o município de Jaguaruna declarou estado de calamidade pública devido a lagoa está morrendo pelo assoreamento, né? Depende de um único gesto da assinatura do presidente da LESC. Uma nova reunião deve ser feita na próxima terça-feira com a mesa diretora da LESC para formalizar a liberação do recurso. Nós, então, extraoficialmente conversamos com todos e todos sinalizaram positivamente. Então a gente espera muito que isso se confirme na reunião de terça-feira, onde há uma reunião com a mesa diretora para debater esse assunto. O valor pode não ser suficiente para uma solução definitiva para o desassoreamento da Barra do Camacho. Mas para os moradores do local, principalmente os que vivem da pesca, é muito importante, já que é época da pesca da tainha e também da captura do camarão. 4 milhões dá para começar sim, para pelo menos algo emergencial, para que os pescadores possam voltar às atividades, não percam, né, a passagem da tainha, que já está aí, já está passando, né, já começou, e as larvas do camarão, que é em agosto, setembro, que é o que eles mais temem, porque o que eles sobreviveram até agora foi da pesca do camarão, e se não entrar as larvas, não se vai criar mais na lagoa, e a lagoa perde, né, a vida totalmente, o pouco que tem ainda. Chega no final do mês, vem, mas o pescador é dia a dia, né? Aí ele vai para a lagoa, não tem, vai voltar como para casa.